gente, bom dia. Boa sexta-feira, começando, né? E hoje eu acordei já com o André, com meu filho, né? Fazendo um cafezinho pra mim. Porque ele é caminhoneiro, né? Então ele vai viajar mais perto aqui mesmo, volta hoje mesmo. Aí ele passou aqui pra tomar um cafezinho e pra conversar um pouquinho, né? Já foi, já. Que Deus acompanhe ele. E eu vou conversar com vocês um pouquinho também sobre família, já que é pra falar, tá falando de André, né, família? Eu vou tomar um cafezinho que ele passou aqui. Ele passa um café maravilhoso. Melhor que eu, gente. 10 vezes melhor que eu, o café que ele faz. Vou tomar aqui o cafezinho. Vou aproveitar pra estar mostrando pra vocês um mimo que eu ganhei. Olha. Ela é pequenininha, ó. Olha o tamanho. Eu ganhei esse mimo aqui, é uma só. Só veio ela, tá? Do meu irmão mais velho. Que, aliás, é meu xodó, né? Eu amo ele. Nossa, ele chama Antônio. Nome do meu pai. Então, ele sempre ele tem uma coisinha e traz pra mim, coitado. Às vezes ele passa assim só pra me trazer um doce, pra me dar um beijo. Mas é aquela coisa de mais que irmão, é amigo. Todos os meus irmãos, né? Graças a Deus, todos. Mas esse é muito especial para mim. Nossa, ele é o mais velho da ninhada, né? Então, olha que belezinha, gente. É só para mostrar que coisa mais fofa. Ela é levinha, ela é pequenininha, gente. Olha. Vou falar a verdade. Eu não uso ela. Eu estou usando só para mostrar para vocês. Porque eu tenho medo dela quebrar. E é só ela. Ele não me deu jogo, não. Ele me deu uma só. Tadinho. É o que ele pôde dar. Mas eu creio que ele ganhou esse aqui. De alguém? Daí ele me deu. Mas eu guardo, porque eu gosto demais dessa lembrancinha que ele me dá. Às vezes ele chega com cocada. Às vezes eu nem gosto. Eu não gosto de cocada, mas ele traz. Ah, que delícia, eu falo. Bis. Ah, Lietinho. Ele chama de Lietinho. Ah, eu trouxe pra você aqui, ó. Um chocolatinho, aí eu amo, né? Nossa, que feliz. Então, gente, é isso, olha que belezinha. Vou mostrar a xicrinha que ele me deu. E o cafezinho maravilhoso que o André passou, né? E o André já foi. Mas na verdade, gente, hoje eu vou fazer pra nós, vou mostrar aqui, pra mim, pro Luiz e pro Matheus. Vou preparar uma costelinha de porco. Uma que é a carne. Eu vou co cortar para vocês, tá? Que é o rapaz, quando ele do açougue do mercado, já deu um pedação desse tamanho. Eu não tenho como fazer isso na panela inteira. Então, eu tenho uma faca aqui. Eu vou cortar, como eu já falei no outro vídeo, que eu trabalhei em açougue, né? E é verdade, eu trabalhei com esse meu irmão aqui, ó, que deu a xicrinha. Ele era o mais velho e meu pai, né? Então, a gente ficava mais para ajudar eles no açougue, né? Então, hoje eu vou aproveitar, eu vou cortar. Com a faca também, a faca que ele me deu. Vocês vão ver o tamanho da faca. Tudo é ele que me dá, meu irmão. Essas coisinhas assim, ele que gosta de me dar. Aí eu vou. E hoje também, sexta-feira, então, a minha sobrinha neta, Sofia, hoje ela vai vir pra cá pra ela dar uma minha sobrancelha que tá terrível, eu não enxergo pra fazer, né? Não tem condições. Antes eu fazia sobrancelha e tal, agora não dá mais não. A idade chegou, né? Agora tá difícil pra enxergar. Então ela vai fazer pra mim, ela tem 12 anos. Ela é minha sobrinha neta. Ela foi, fez o curso, né, de design de sobrancelha e ela ganha o dinheirinho dela assim. Que ela gosta, né? Não, lógico que todo mundo precisa ganhar um dinheirinho. Mas no caso dela é mais porque ela é muito trabalhadora mesmo. Já acho que já é de família, sei lá, a gente gosta de trabalhar cedo, ter o próprio dinheiro, sabe? E ela é mais uma dessas, graças a Deus que ela é assim. Então ela vai vir. Talvez eu vá buscar ela, ou ela vem com o irmão, vamos ver. Se ela não vir com o irmão dela, aí eu vou ter que buscar ela. Mas aí quando ela for fazer minha sobrancelha, eu vou mostrar pra vocês. Ela é uma benção, nossa, uma menina adorável mesmo, Sofia Vitória. Agora, né? Porque já foi bem terrível. Era o cão. Chorava, brigava, sabe? Agora que tá com 12 anos é uma moça. E bonita, viu, gente? Moça bonita que tá ficando minha sobrinha. Então, gente, agora vamos parar de conversa que eu vou começar a preparar, ó, a costelinha, senão não dá tempo, né? Pra fazer pro Matheus almoçar. Pro
pro meu marido também. O André hoje não vai almoçar. E eu vou dar uma prendida nesse cabelo aqui, que é a primeira coisa que eu faço quando eu vou cozinhar, prender o cabelo. Nossa senhora. É, tem que ser assim, sabe? Então eu vou prender, aí eu volto já cortando pra vocês verem. Já lavei minha mão, tá? Agora eu vou começar a cortar a carne pra vocês verem. Deixa eu mostrar a carne. Tem 1,5 kg de costelinha. Vou fazer tudo, porque amanhã é sábado, né? Já fica pra amanhã. Olha, ele deixou um pedaço assim, ó, o açougueiro, tá vendo? Aí eu vou cortar pra vocês. A faquinha que o meu irmão me deu, essa aqui, tá? Pequenininha, ó, delicadinha. Dá até medo de pegar, tão grande que é. Mas vamos ver se ela sempre deu, né? Quer ver? Então vou cortar aqui, ó. Ela tá meio sem corte, né? Mas dá pra fazer. Tô cortando a costelinha aqui, tá, gente? Ó. A faquinha que ele me deu tá meio sem corte já. Tá na hora de... Então vai ser cortado assim, ó, grandinho, porque eu não tenho serra e o rapaz do açougue deixou inteiro assim, mas vai assim mesmo. Vou cortar assim, vou separando aqui, tá? Claro, né, que lá no açougue, quando eu trabalhava, não eram essas facas do Rambo, não. Era facona mesmo, profissional. Mas isso já tem mais de 40 anos, gente. Muito mais. Só o André já tem 40? Eu era solteira, né? Quando eu trabalhava com meu pai. Eu só parei de trabalhar com meu pai depois que eu me casei, sabe? E depois que o André nasceu, aí eu comecei a trabalhar em outros lugares. Trabalhei no... supermercado, bastante supermercado, só que era caixa. E eu já vou mostrar pra vocês como eu tempero essa carne. Olha, a carne já tá cortadinha aqui, a costelinha tá, olha, os pedacinhos. Dei uma lavadinha nela. E agora eu vou mostrar pra vocês como eu preparo o tempero dela. Porque cada dono de casa tem seu jeito, né? Então eu vou mostrar o meu, tá bom? Gente, para esse 1,5 kg de costelinha de porco, eu vou precisar, tá, de 2 limões, do caldo de 2 limões, é 1,5 tabletinho de caldo de carne, um pouquinho de pimenta do reino e esse temperinho pronto, que aqui em casa a gente não usa nem alho nem cebola, só o temperinho pronto mesmo, mas fica saborosa, tudo que eu faço com esse temperinho fica saboroso. Porque não tem outro jeito, que meu marido não come nem alho nem cebola. A gente usa temperinho comprado no supermercado, mas fica muito gostoso. Eu vou mostrar pra vocês como eu preparo o temperinho dela, tá? Da carne. Olha, gente, eu vou mostrar pra vocês como eu faço pra temperar, tá? Eu peguei um caldo e meio de tabletinho de carne. E eu pego com a faquinha, ó. Já deixo ele tudo... picadinho assim, ó. Rapidinho eu pico ele sarelo, né? Tipo sarelando ele. Assim, ó. Bem sareladinho. 1,5, tá? Tá, 1,5 kg de costelinha, né? Vai ser esfareladinho. Aí vou pôr numa xícara ou uma vasilhinha, qualquer que vocês tiverem aí. Coloquei o limão no caldinho. Aqui, ó, tô pondo. Aqui tá o caldo de carne, tá? Esfareladinho, olha. Esfarelei com a faquinha. Aqui eu vou pôr uma colherzinha do tempero pronto que eu compro no mercado. Uma meia colherzinha de pimenta do reino. E os 2 caldos do limão eu vou mostrar pra vocês. Agora eu vou colocar o caldo
Esses dois limões aqui, ó, dentro dessa xicrinha aqui. Eu escolhi uma xícara, mas pode pegar qualquer vasilha que vocês tiverem aí, pra, só pra preparar. Aqui, ó. Eu sempre faço assim, tá? Eu preparo o tempero separado da carne. Ele vai... Eu deixei ele prontinho, assim, o limão, tudo assim, ó. É muito mais prático. Pronto. Aqui, ó, vou mexer. Tá bem mexidinho, olha aqui. O limão, o temperinho da carne já está pronto. Aí é só jogar na carne e mexer com as mãos, assim, bem mexidinho. E deixar uns 15 minutos descansando a carne. Já pega o tempero. Já preparei a costelinha, temperei, né? O meu temperinho lá, o molhinho do tempero tá aqui, ó. Eu vou usar ele também, tá? Aqui, ó, vou pôr o azeite na panela, tá? Tô pondo azeite e vou colocar as pedaços. Eu vou deixar aqui quando ela tiver, ó, ela tá assim. Então eu vou selar todinha essa água aqui, ó. Vai ficar douradinha. Depois que ela tiver douradinha, aí que eu vou acrescentar a água fervendo e deixar pra terminar. Então, vou deixar ela dourando aqui, tá? Gente, olha aqui, ó, tá dourando ainda, tá? Ficar todo o caldo dela, né? Que todo o temperinho ali vai ficar. Vai ficar bem douradinho, ó, tá vendo? Vai demorar mais um pouquinho ainda pra dourar. Só tô mostrando pra vocês que eu continuo dourando ela. Então depois, quando eu voltar aqui, já vou voltar com a água fervendo. Ela vai ficar bem douradinha, tá bom? Pode. Olha aqui, eu tô dourando a costelinha, tá? Eu vou deixar ela bem douradinha antes de começar... antes de eu colocar a água fervendo. Eu tiro, seco todo o selo, né? Todo o sanguinho, essas coisinhas aqui, vai, fica todo sequinho, ó. Vai dar a impressão que já tá pronta, mas não tá. Ainda vai ser cozida com... Eu vou pôr a água fervendo, tá? Tá vendo? Não sei se dá pra vocês verem, mas, ó. Aqui já tá tendo uma parte da fritura dela, ó. Mas ainda não tá pronta, entendeu? Tô pra cozinhar ainda, tá? Agora sim eu posso acrescentar água e deixar cozinhando. Principalmente porque é carne de porco e a carne de porco não se deve comer crua de jeito nenhum. Mal passada, né? Então aqui, ó. Agora eu tô acrescentando água. Eu vou até cobrir as costelinhas, tá? Vou dar mais uma mexidinha nela. Aqui. Agora é só tampar e esperar secar toda essa água aqui. Vai ficar... Daí eu vou mostrar pra vocês como ela vai ficar bem molinha. Um arrozinho também, um arroz branco, tá? Aqui, ó. E vou mostrar como tá ficando a costelinha cozinhando, ó. Agora é só esperar ela secar toda essa água. Ela vai estar prontinha pra se servir. Uma delícia. Vou mostrar pra vocês. Ó, secou toda a água, né? Eu coloquei. Tá bem douradinha, ó. Já tá fritando lá dentro, ó. Agora eu vou tirar um pedacinho pra mostrar como ela fica molinha, molinha.
Ó, tirei um pedacinho lá pra vocês verem como ela fica super macia, ó. Ó. Tá vendo? E muito delícia, muito boa mesmo. Vou experimentar um pedacinho aqui, tá, gente? Super macia, gostosa. Gente, por hoje eu terminei a costelinha, né, que eu tava, fiz o tempero pra vocês verem como que eu faço. Espero que vocês façam, né, pra ver se gostam. E vou pedir também para que vocês vão lá no meu canal, se inscrevam e deixem um like pra fortalecer meu canal, tá bom? E muito obrigado e um ótimo final de semana, né? Final de sexta-feira, gente, porque amanhã tem vídeo novo de novo, tá bom? Beijo!